sob a proteção de Deus e de Nossa Senhora da Piedade, damos início à nona sessão extraordinária do ano de 2021. Peço a excelentíssima senhora secretária que faça a chamada regimental. Adilson Castanho. Presente. Alex Pinheiro da Silva. Presente. Alexandre Pereira. Presente. Caio César da Silva Martori. Presente. Jefferson Donizete Cardoso. Presente. Joacildo Xavier dos Santos. Presente. José Anésio Xavier Lemes. Presente. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva. Presente. Mauro Vieira Machado. Presente. Nelson Prestes de Oliveira. Presente. Nilza Maria dos Santos Godinho. Presente. Valdinei Aparecido Mariano Franco. Presente. Vande Augusto Rodrigues. Com a presença de 12 vereadores, convido o nobre vereador Mauro para fazer um trecho da leitura da Bíblia. Peço que todos fiquem em pé. Ação de graças e oração. Damos contínuas graças a Deus, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, orando por vós, desde que ouvimos falar da vossa fé em Cristo Jesus e na caridade que tendes para com todos os santos. Por causa da esperança que vos está reservada nos céus, da qual tivestes conhecimento pela palavra da verdade, o Evangelho chegou até vós. Como em todo o mundo, de igual modo, entre vós ele tem estado a frutificar e a desenvolver-se desde o dia em que ouvistes anunciar a graça de Deus. E aprendestes a conhecê-la pela pregação de Apafras, nosso muito amado companheiro do ministério. Ele é que nos ajuda como fiel ministro de Cristo, e foi ele que vos informou do amor em que o Espírito vos anima. Passamos à pauta da ordem do dia, projeto de lei número 63 de 2021, de autoria do Poder Executivo. Peço a excelentíssima senhora secretária que faça a leitura da mensagem do Executivo que propôs modificações no projeto, com fundamento no artigo 10, no inciso 10 do artigo 146 do Regimento Interno, e em seguida a leitura do parecer conjunto das comissões. Projeto-Lei número 63 de 2021 autoriza o Poder Executivo a conceder abono Fundeb aos integrantes do quadro do Magistério e da outras providências. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal de Piedade, Estado de São Paulo, no uso de suas atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a conceder aos integrantes do quadro do Magistério, em caráter excepcional, no exercício de 2021, o abono denominado abono Fundeb, para fins de cumprimento do disposto do inciso 11 do artigo 212-A da Constituição Federal, observado o discriminado no artigo 36 da Lei Municipal 3.112/1999. Parágrafo único. O valor global destinado ao pagamento do abono Fundeb
será estabelecido por decreto e não poderá ser superior à quantia necessária para integrar 70,1% dos recursos disponíveis na conta municipal do Fundo de Manutenção do Desenvolvimento da Educação Básica e Valorização dos Profissionais da Educação, Fundeb, relativos ao exercício de 2021. Artigo 2º. Poderão receber abono previsto no artigo 1º desta lei os servidores públicos que compõem o quadro do magistério na docência e os integrantes do suporte pedagógico estabelecidos na Lei Municipal 4.239/2012. Parágrafo único. Fazem jus os integrantes do quadro do magistério da educação básica do município de Piedade contratados pela Lei 4.517, de 22 de agosto de 2017. O valor do abono será pago aos servidores na forma prevista nesta lei, observados os seguintes critérios. Não poderá ser superior a 50% da remuneração bruta anual do servidor. 2. Será concedido de forma proporcional, observando a frequência individual do servidor, conforme a escala a ser fixada em decreto regulamentar, respeitada a assiduidade mínima de 2/3 do calendário escolar ou do contrato, este último nos casos de professores contratados na forma da Lei Municipal 4.517, de 22 de agosto de 2017. Parágrafo único. O abono também será calculado de forma proporcional, observados os termos desta lei, para os profissionais que ingressaram no serviço público durante o exercício de 2021. Para efeitos de distribuição, será observada a proporção dos dias efetivamente trabalhados de acordo com o ano letivo de 2021. Esse é o artigo 4º, desculpe. Parágrafo único. A base de dados para aferição da situação funcional e frequência do profissional será o boletim de frequência fornecido pelas respectivas unidades escolares em forma de ficha 100 no ano de 2021, no período compreendido entre 1/01 de 2021 a 31/12 de 2021. Devidamente ratificado pela Comissão Permanente de Gestão de Carreira, instituída e regulamentada pelo Decreto 8.344, de 25 de outubro de 2021. Artigo 5º. Para fins de aferição da frequência e do número de dias trabalhados, de que trata o artigo 4º desta lei, será considerado o número de ausências durante o ano letivo de 2021, incluindo as concedidas no artigo 99 da Lei Municipal 4.239, de 17 de abril de 2012. Parágrafo único. Serão consideradas ausências decorrentes da pandemia COVID-19, concide 19B34.2, infecção por coronavírus não especificada, e B97.2, coronavírus, como causa de doenças classificadas em outros capítulos. Artigo 6º. O valor a ser pago aos integrantes dos quadros do Magistério da Educação Básica do município de Piedade, referente à distribuição do saldo remanescente de recursos do Fundeb, será calculado pela Secretaria de Orçamentos e Finanças, em consonância com o resultado aferido no levantamento dos dias trabalhados. O cálculo do abono far-se-á dividindo-se o valor auferido em 31/12 de 2021 pelo número total de dias trabalhados pelos profissionais, de modo a apurar o valor correspondente a cada dia. O valor do dia deverá ser multiplicado pelo número de dias trabalhados por cada profissional. Artigo 7º. O abono não será incorporado aos vencimentos ou ao subsídio para nenhum efeito e sobre ele não incidirão os descontos previdenciários. Artigo 8º. O valor a que se referem os artigos desta lei serão pagos até o dia 31 de janeiro de 2022. Artigo 9º. O disposto nesta lei não se aplica aos inativos e pensionistas. Artigo 10. As despesas decorrentes desta lei
correrão à conta das dotações próprias e consignadas no orçamento vigente, ficando o Poder Executivo autorizado a abrir para o corrente exercício, nos termos do artigo 43 da Lei Federal 4.320, de 17 de março de 1964, critérios suplementares, até o limite do montante de 70,1% dos recursos disponíveis na conta municipal do Fundeb relativo ao exercício de 2021. Artigo 11. Esta lei entra em vigor na data da sua publicação, piedade, 16 de dezembro de 2021. Assina Geraldo Pinto de Camargo Filho, prefeito municipal. Parecer em conjunto das comissões de Justiça e Redação, Comissão de Educação, Cultura, Saúde, Assistência Social, Turismo e Esporte e Comissão de Finanças e Orçamento. Projeto-Lei número 63/2021, processo Câmara Municipal 7.817/2021. Autoria, Poder Executivo. Autoriza o Poder Executivo a conceder abono Fundeb aos integrantes do quadro do Magistério e dá outras providências. Parecer em conjunto. 1. Exposição da matéria. O projeto do Executivo tem por finalidade requerer autorização legislativa para o pagamento de abono aos profissionais do Magistério com recurso do Fundo de Manutenção da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação Fundeb, em caráter excepcional e transitório no exercício de 2021. O projeto visa ainda promover o cumprimento ao disposto do artigo 212-A, inciso 11 da Constituição Federal. Fundamenta a Secretaria da Educação, Cultura, Esporte e Lazer, que elaborou proposta para o atingimento do percentual mínimo de 70% do Fundeb, conforme emenda constitucional número 108/2020, regulamentada pela Lei 14.113, de 26 de dezembro de 2020. Contudo, peculiaridades advindas da pandemia de infecção por coronavírus Covid-19, mais as restrições impostas pela Lei Complementar 173/2020, impediram que a municipalidade executasse políticas para valorização do magistério e ampliação do seu quadro pessoal. O Executivo informa que, após aprovação, a Secretaria de Educação, Cultura, Esporte e Lazer regulamentará o previsto em lei quanto às diretrizes para pagamento do abono Fundeb, bem como os valores a serem despendidos. Conclusão do relator. Cumpre destacar que, em reunião realizada em 15/12/2021, para análise preliminar do projeto, os vereadores, membros das comissões de Justiça e Redação, Comissão de Educação, Cultura, Saúde, Assistência Social, Turismo e Esporte, e a Comissão de Finanças e Orçamento referendaram o parecer da Procuradoria Jurídica da Casa, onde foram detectados diversos apontamentos necessários para a adequação do projeto. Prontamente, os vereadores, membros das comissões, elaboraram um documento transcrevendo os itens necessários à adequação, solicitando do chefe do Executivo as providências cabíveis, bem como encaminhamento de uma consulta junto ao Tribunal de Contas do Estado de São Paulo acerca da legalidade do projeto de lei. No mesmo dia, o prefeito municipal encaminhou, por meio de ofício número 223/2021, protocolizado nesta casa sobre o número 904/2021, cópia de diversos documentos com o objetivo de instruir o processo, dos quais passamos a analisar seguindo a ordem cronológica de nossos questionamentos. 1. Declaração de ordenador de despesa. Consideramos que esse item foi atendido conforme o disposto da Lei de Responsabilidade Fiscal, artigo 16. 2. Declaração de compatibilidade das peças orçamentárias nas leis orçamentárias PPA, LDO e LOA, prevendo a despesa contida.
Neste item, levamos em consideração a manifestação de nosso departamento contábil, que concluiu que o pagamento do abono com recursos do Fundeb está em compatibilidade com o Plano Plurianual, Lei de Diretrizes Orçamentárias e a Lei Orçamentária Anual. Destaca ainda o equilíbrio fiscal e a sustentabilidade das contas públicas. 3. Mensagem do chefe do Executivo, alterando o artigo 3º, inciso 2º, e incluindo os critérios de distribuição do rateio no Projeto-Lei nº 63/2021. 4. Através do ofício da assessoria jurídica do município, ficou expressa a pretensão do Executivo acerca da previsão ao plano de carreira dos profissionais do magistério para o ano de 2022. 5. O pedido de abertura de crédito suplementar foi incluso no texto PL 63/2021, artigo 7º, e neste tocante ressaltamos que para eventuais projetos vindouros, a abertura de crédito suplementar deverá ser em lei específica. 6. Atas de reuniões do Conselho Municipal de Educação, do Conselho de Acompanhamento de Controle Social Fundeb e dos membros da Comissão Permanente de Gestão e Carreira foram encaminhadas, aprovando os critérios e as normativas. 7. Apesar de não ter sido apresentada documentação comprobatória acerca de consulta ao Tribunal de Contas do Estado pelo Poder Executivo, recomendamos que isso seja feito com urgência que o tema requer. Diante do exposto, concluo pela legalidade e sobre a conveniência e aprovação do projeto. Assina Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, presidente e relatora da Comissão de Justiça e Redação. 3. Decisão das comissões. Acompanhamos a relatora, portanto, somos pela aprovação do projeto. Sala das Comissões, 16 de dezembro de 2021. Comissão de Justiça e Redação. Caio César da Silva Martori, vice-presidente. Vande Augusto Rodrigues, membro. Comissão de Educação, Cultura, Saúde, Assistência Social, Turismo e Esporte, Alexandre Pereira, presidente, Nilza Maria dos Santos Godinho, vice-presidente, Valdinei Aparecido, Mariano Franco, membro. Comissão de Finanças e Orçamento, Joacildo Xavier dos Santos, presidente, José Anésio Xavier Lemes, vice-presidente e Alexandre Pereira, membro. Peço ao nobre vereador Vande que assine o livro para que eu possa registrar a presença do mesmo. Coloco em discussão o projeto de lei. Quero aqui saudar o senhor presidente, Adilson Castanho, a mesa constituída, desejar um especial bom dia aos nossos pares e a todos aqui presentes também as minhas saudações, minha admiração e o meu respeito aos funcionários da casa e aos que estão nos acompanhando pelas redes sociais, o meu sincero bom dia, um dia tão bonito de sol. Vou pedir licença para permanecer sem a máscara aqui, que a distância permite. Eu sempre, em toda a minha carreira, de 42 anos, eu digo que educação é uma mesa e ela precisa de 4 suportes. Primeiro suporte, família. Não se faz educação sem a participação da família. Segundo, estrutura física, instrumental e de equipamentos dentro de uma escola. Terceiro,
atuação de qualidade dos nossos profissionais, tendo todo um apoio, todo o complemento de conhecimento e de formas de trabalhar métodos e didáticas, de trabalhar o dia a dia, trazendo para dentro da escola o cotidiano. Mas o quarto pilar, o quarto suporte é a valorização dos profissionais da educação. Todos os profissionais que compõem a educação. Não existe educação de qualidade sem essa valorização. Estou fora, nesse momento, aposentada, mas a educação está na minha alma. E a cada dia que eu chego, eu digo, não é um ponto final. Muito pelo contrário, é um ponto de partida, porque cada dia que eu amanheço e vivo e digo, acertei a minha opção, eu sou uma educadora, eu sou uma professora, e assim eu seguirei até os meus últimos dias. Porque eu tenho a esperança, eu tenho a certeza que todos terão um dia essa valorização tão merecida. Voltando ao nosso propósito do PL 63, o conflito criado com a emenda 108 de 2020, a Lei Federal 14.113 de 2020, com a Constituição, no artigo 212, item A, houve um conflito com a Lei 173/2020. A Lei 73/2020 é a que fala que proíbe os municípios a estarem enviando mensagens, dando, né, vantagens, abonos, etc., por conta da Covid. Eu estou assim, resumindo. Esse conflito gerou todo esse motivo de estarmos aqui. Entretanto, ao estudarmos declarações, ao estudarmos, todos nós, vereadores, juntos nos empenhamos, todos nós. Um vereador sequer foi contra ao estudo, à dedicação sobre o que envolvia esse projeto de lei. Lemos decisões de Tribunal de Contas, lemos as leis vigentes, lei de responsabilidade fiscal, leis que comumente fazem parte do dia a dia de um poder executivo, do dia a dia da responsabilidade que o poder executivo, mesmo a responsabilidade desta Câmara no acompanhamento do dinheiro público. Porque esse é o dia a dia. O dever do vereador é fiscalizar, mas o dever também nosso é estarmos nos debruçando e procurando soluções e auxiliando o Poder Executivo a tomar a decisão correta. Enfim, nós temos que nos basear em leis. Enfim, nós não podemos simplesmente ser favoráveis ou não se não tiver embasamento legal. O embasamento legal protege a todos nós, aos vereadores, a vocês que serão beneficiados, tanto quanto o Poder Executivo. Porque se não tiver embasamento legal, nós vamos responder e vocês terão que devolver. Mas nós estamos, neste momento, convictos do embasamento legal. Para isso, nós precisamos pedir para o Poder Executivo encaminhar documentos que comprovassem, documentos que são pedidos também, são previstos, documentos legais, que a despesa criada não afetaria os resultados fiscais, que os limites e controles para a criação desse aumento também não iria ultrapassar a despesa com pessoal. Precisávamos de declaração do ordenador de despesa, porque existem três leis fundamentais
que são leis que deverão ser cumpridas integralmente, que é o PPA, e a LOA e o LDO. PPA é o Plano Plurianual, a LOA, Lei Orçamentária, e também o LDO, Lei Orçamentária Anual, e o LDO também trata disso. Documentos que comprovem a adequação da despesa com a Lei de Responsabilidade Fiscal. Parecer da Comissão de Finanças e Orçamento do Departamento Contábil. Tudo isso nós pedimos e fomos atendidos. Mas, enfim, os profissionais da educação merecem esse abono. Este ano, apesar da própria lei citar uma medida excepcional e transitória, este ano foi excepcional. Vocês tiveram que se dedicar, trabalhar, criar novas formas de atingir o aluno. E muitas vezes vocês não tinham equipamento. Muitas vezes vocês deixaram os seus filhos para poder preparar, para poder acompanhar, para poder falar com os pais. E hoje, com muita emoção, eu vejo os filhos de vocês aqui. Estão aqui também, é uma forma de estarmos ensinando cidadania. É uma forma de eles estarem valorizando a família que eles têm, a mãe que eles têm e muitas vezes o pai que também trabalha e que não trabalha na educação ou mesmo não tem aquele suporte. Porque hoje em dia, a família, não existe mais a mãe que somente zela pelo filho. A mãe tem hoje um compromisso de trazer suporte financeiro também dentro de casa. Fomos pelo caminho também da supremacia constitucional. Se existe a Constituição Federal, nossa lei maior, nossa lei magna, a lei deve ser cumprida com todos aqueles documentos. Aqueles que eu já falei, ordenação de despesa e etc. Enfim, o prefeito Geraldinho atendeu imediatamente os nossos pedidos, incluiu na lei férias não gozadas, tinha algumas opções, pagamento de licença-prêmio, férias não gozadas, cargos de chefia adicionais, mas como não foi possível fazer o pagamento dessa forma, ele já expôs o valor, a forma de pagamento, o critério de partilha e a previsão nas peças orçamentárias. Mas agora eu encerro a minha palavra dizendo plano de carreira e remuneração dos profissionais da educação. É urgente. Essa atualização, ela é justa, porque ela vai atender não apenas um evento, aliás, abono não deve existir, porque se passou, a intenção foi 70%. Só para concluir, presidente, a intenção foi 70%, era para valorização salarial. E plano de carreira atende a todos, ativos e inativos. Eu quero aqui parabenizar o empenho dos nossos pares em atender todo esse anseio neste momento e a dedicação de vocês em busca dos direitos. Muito obrigada. Projeto de lei continua em discussão. Bom dia a todos. Gostaria de cumprimentar a presidência, a mesa diretora, nossos nobres pares, funcionários dessa casa, público aqui presente e o público que nos acompanha pelas redes sociais. Pedi para discutir esse projeto também. Alguns pontos importantes foram explanados aqui pela nobre vereadora Maria Vicentina, mas é importante
que se faça o destaque de outros pontos fundamentais. Antes de começar, eu gostaria de saudar os educadores e as educadoras que aqui estão, dizer que é uma alegria, uma honra receber vocês aqui, é um privilégio. A gente que está diariamente trabalhando aqui em prol de toda a população, o que a gente quer é isso, a participação da população no processo legislativo, a participação da população no mandato, para que a gente possa ajudar a população da melhor forma possível, atender os anseios diante das demandas que nos são apresentadas. Nós nos reunimos na quinta-feira com um grupo de professores aqui nessa casa para explicar alguns pontos desse projeto de lei. E aí a gente ouviu uma reclamação dos educadores que alguns outros servidores não estavam compreendendo a questão desse fundo do Fundeb, o porquê que os educadores somente recebiam o abono e nos cobraram de que a gente faça essa divulgação para que todos possam entender. Eu achei justo e pertinente, porque nós estamos aqui para dar publicidade dos nossos atos. E é importante que a população, os outros servidores, entendam que o governo federal envia um dinheiro a mais, um dinheiro extra, para a valorização dos educadores, que desde a Constituição de 1988, que se entendeu que a educação é o caminho primordial para que a gente possa construir uma sociedade melhor. Então, esse é o motivo, o governo federal manda um dinheiro a mais, por isso que os educadores são valorizados. Todos os servidores merecem a valorização. O Brasil é uma democracia jovem que está sendo construído por etapas. E a evolução da educação vai significar a evolução da sociedade e a evolução das outras áreas também. É por isso que todos têm que brigar pela valorização da educação, porque é a partir dela que a gente vai evoluir nas outras áreas. Em relação a esse projeto de lei, claro, todos nós somos favoráveis aqui desde o início. A gente já explicou algumas coisas na reunião aqui que nós tivemos na quinta-feira, mas é importante explicar agora numa transmissão ao vivo e online e para outros educadores que não estavam na semana passada, como esse projeto tramitou nessa casa. Como foi muito bem explicado aqui, ano passado nós tivemos uma pandemia que assolou o mundo, e o governo federal, para preservar a saúde fiscal dos estados e municípios, editou uma lei complementar, 173/2020, que tem data para acabar, 31 de dezembro de 2021. Essa lei impede que o município aumente seus gastos, seja na contratação de pessoal, seja na distribuição de vantagens. Mas, a gente sabe, é uma lei transitória, feita em meio à pandemia e que tem data para acabar. O que estava sendo discutido no Congresso Nacional há muito tempo era o novo Fundeb. E essa lei foi aprovada através de uma emenda à nossa Constituição, que tornou definitivo o Fundeb, porque ele era provisório, vocês devem lembrar disso, tornou definitivo na Constituição Federal o Fundeb e aumentou os repasses. Essa lei foi aprovada também em 2020 e esse aumento de repasse é que gerou toda essa questão que nós estamos discutindo aqui hoje. Com o aumento de repasse, o aporte de verbas para os municípios aumentou também, né? E os municípios ainda não tiveram tempo para se adaptar. É por isso, como foi bem explicado aqui, esse projeto de lei é uma medida transitória que visa a distribuição das sobras nesse ano. Mas o ano que vem é importante garantir a valorização através de direitos inalienáveis, através do quê? Dos educadores poderem ter uma melhoria na sua remuneração
de forma definitiva. Melhorando isso de forma definitiva, mês a mês, sem que isso possa ser retirado dos educadores, certamente não haverão sobras, porque vocês vão ser valorizados mês a mês. A valorização tem que acontecer diariamente. Esse projeto de lei já estava previsto as sobras e ela foi anunciada no dia 29 de outubro pelo Executivo, informalmente aos educadores. 11 dias depois, numa audiência pública, eu defendi aqui publicamente que essa divisão fosse feita da forma mais justa possível para os educadores. Porque, como foi bem dito aqui diversas vezes, os educadores tiveram um desafio gigantesco nessa pandemia. Tiveram que se reinventar, tiveram que se expor principalmente. E aqui eu quero destacar um ponto que não foi destacado aqui ainda, que nós também lutamos pela vacinação antecipada dos educadores. E isso aconteceu em abril. No começo do ano, nós assinamos um documento em conjunto da Câmara e do Executivo, todos os vereadores, e enviamos ao governo do Estado de São Paulo para que antecipasse a vacinação dos educadores, para que os educadores pudessem voltar presencialmente da forma mais segura possível. Mas a gente sabe o quanto vocês se expuseram, o quanto vocês se desdobraram. E eu destaquei e divulguei nas minhas redes sociais o quanto era importante essa distribuição justa para quem se expôs diariamente, não só nas unidades escolares, mas nas casas dos alunos, para distribuição de kit alimentação, para distribuição do material pedagógico, para que se pudesse, ao menos, diminuir um pouco o prejuízo pedagógico, que a gente sabe que é um prejuízo gigantesco, e que essa valorização serve também porque vocês vão ter que enfrentar esse prejuízo nos próximos anos. Então vocês têm que ser muito valorizadas. E tem total apoio nosso. Mas uma crítica que eu deixo aqui é que esse projeto foi anunciado no dia 29 de outubro, foi comentado em audiência pública através de um pedido meu ao prefeito que se fizesse essa valorização no dia 9 de novembro, mas o projeto só entrou na casa no dia 7 de dezembro, uma terça-feira. E ele só pode ser discutido após a leitura numa sessão ordinária, para que seja dado publicidade. E ele foi lido no dia 13, só no dia 13 de dezembro, na segunda-feira passada, que ele começou a tramitar nessa casa. É importante fazer esse registro, porque todos nós fomos favoráveis a esse projeto e nos desdobramos. O nosso jurídico da casa, eu quero parabenizar, no dia seguinte já estava com o parecer pronto, um parecer de 32 páginas para analisar um projeto de lei complexo e que tinha impacto. Nós nos reunimos no dia seguinte, as três comissões em conjunto, Finanças e Orçamento, Educação, Justiça e Redação, para analisar o projeto. Fizemos os apontamentos aqui, o prefeito sim, atendeu rapidamente, mas a reunião, por exemplo, do Fundeb só aconteceu no dia 15 de dezembro. O projeto foi protocolado uma semana antes. Já teria que vir junto para que a gente pudesse. Aliás, o projeto teria que vir antes para que a gente pudesse analisar no tempo necessário e poder aprovar o mais rápido possível. Mas estamos aqui hoje em sessão extraordinária para aprovar, porque nós valorizamos vocês. E vamos trabalhar como trabalhamos a semana inteira e quanto tempo for preciso para valorizar vocês. Eu peço novamente a aprovação de todos a esse projeto. Muito obrigado e bom dia a todos. Projeto continua em discussão. Bom dia a todos, senhor presidente, mesa constituída, nobres pares, público aqui presente, público que nos acompanha, servidores. Primeiramente, vou justificar o atraso, tive um problema com meu carro ao sair de casa, tentei ligar para o nosso nobre colega, mas estava em sessão, não pôde me atender, fiquei sem carona. Acabei tendo que fazer uma correria lá.
Eu venho aqui tentar explanar de forma um pouco mais curta, um pouco mais breve, porque já foi muito bem explanada a situação pela nossa nobre colega prefeita Maria Vicentina e pelo nosso nobre colega Caio Martori, e tentar complementar algumas coisas. Sobre a valorização que é falada aqui, ela é muito importante, e é bom a gente lembrar que daqui 11, 12 dias já é 2022. E essa valorização tem que começar daqui 2 semanas. Essa valorização que a gente fala não é uma valorização que a gente está pensando num plano de vida, num plano de carreira. Essa valorização é para já, é para agora. Porque hoje, eu sei que todos aqui estão ansiosos, eu tenho certeza que esse projeto vai ser aprovado por unanimidade, não haverá nenhum voto contrário. Os professores irão sim receber esse bônus, é muito importante o recebimento desse bônus, só que esse bônus causa um certo problema para vocês, professores, porque não há, esse bônus não vai ter reflexo em 13º, não tem reflexo em férias e não tem reflexo nas contribuições previdenciárias de vocês, não vai contar para a aposentadoria de vocês. Então é claro que todo mundo aqui, eu acho que gostaria de receber um valor alto no final do ano, para aproveitar o final do ano, mas eu tenho certeza que todos vocês que estão aqui preferem receber isso durante o ano como forma de valorização no salário, na contribuição previdenciária para contar para a aposentadoria de vocês. De forma que o imposto de renda, no final do ano, não coma uma boa parte, porque com o bônus vocês vão entrar numa outra faixa. Então eu venho aqui pedir o apoio dos professores, de toda a classe de educação e dos nossos nobres colegas, para que a gente cobre, para que essa valorização já comece daqui 2 semanas. Para que já seja feito um projeto, ainda nesse finalzinho de ano, e que já comece a ser implantado no início do ano que vem, para que no ano que vem vocês não tenham esse problema de vocês perderem boa parte do dinheiro que é de vocês por direito, instituído por uma emenda constitucional, vocês perderem para imposto de renda, porque não foi feita a diluição, porque o salário não foi dividido entre os meses, para que vocês, quando vocês forem aposentar, vocês não tenham um salário muito baixo, porque esse bônus não conta para a aposentadoria. Então eu peço o apoio dos meus nobres colegas, não só para a aprovação desse projeto, que eu tenho certeza que vai ser aprovado, mas sim para que a gente cobre um projeto da Secretaria de Educação de valorização para já, para agora, e não um projeto que fale que está sendo estudado. Assim, nosso nobre colega veio e disse aqui que o projeto foi, o bônus foi noticiado que sairia no dia 29 de outubro, foi cobrado em audiência pública. Lembro que o nosso presidente fez um requerimento e cobrou nesta tribuna o Poder Executivo. Eu mesmo fiz cobranças, tanto na Prefeitura, tanto nas redes sociais. E acabou não chegando porque teve um tempo de tramitação do projeto. E a gente sabe que todo projeto tem um tempo de tramitação. Então a gente tem aqui hoje aproveitar essa tribuna para cobrar que esse projeto seja feito logo, para que dê início a esse projeto, para que esse tempo de tramitação não coma metade do ano que vem, e no ano que vem vocês percam boa parte desse recurso, e no final do ano a gente tenha que, de novo, pegar essa sobra e votar em forma de bônus, porque esse bônus para vocês não contribui, por exemplo, com a questão previdenciária de vocês. Não contribui no caso do afastamento de vocês. Não contribui, por exemplo, em 13º, em férias. Então, se é um direito de vocês, a gente tem que brigar para que seja implantado logo, para que seja logo implementado, que seja feito logo um projeto e que ele seja colocado em prática logo. E não que a gente tenha aqui projetos, a gente precisa de prática. Muito obrigado, peço o voto favorável dos meus nobres colegas, eu tenho certeza que todos votarão a favor, e um bom dia a todos. Peço licença para a retirada da máscara. Quero saudar aqui a mesa constituída, saudar aos nobres pares e todos que acompanham essa sessão extraordinária. Quero primeiramente parabenizar os nossos colaboradores, os funcionários dessa casa, pela total dedicação a esse projeto de lei. E também aos vereadores. Todos os vereadores se dedicaram para esse momento, o momento da apreciação do projeto de lei número 63, que em dado momento preocupou toda a rede, né? Correu aí
um boato que alguns vereadores, seriam contra o projeto de lei. Eu acho que a forma que foi explicado aqui pela vereadora Maria Vicentina, pelo Caio, pelo Vande, já deixa bem claro que em momento nenhum isso aconteceu dentro da casa. Verdade dos fatos é que nós, vereadores, não podemos aprovar um projeto de lei a bel prazer, a vontade própria. Ele tem que ser aprovado com amparo jurídico, como foi o trabalho e a orientação do jurídico desta casa. Digo sem medo de errar, com muito mais perfeição, com respeito à elaboração do projeto de lei. Mas o jurídico desta casa nos orientou, nos direcionou à forma de deixar esse projeto a ponto de aprovação, ou melhor, a ponto de deliberação nessa casa. Isso foi feito. Então, para que o entendimento de todos, primeiro, projeto foi lido em sessão ordinária, é o primeiro passo, aí ele entra em tramitação. Isso aconteceu, digo, sim, não precisamos esconder, isso iniciou no término da sessão. Toda a comissão, jurídico já havia adiantado o parecer, todos os vereadores envolvidos nessa discussão. Foi feito da melhor forma possível. Por quê? Porque esse projeto, uma vez aprovado, ele tem que ter sustentação jurídica, tem que ter embasamento. Porque a gente sabe, não é o caso do nosso município, mas em muitos municípios, os projetos de lei aprovados a toque de caixa não têm amparo jurídico e, caso isso não venha a acontecer, imagine receber e depois ter que devolver, ou coisa desse tipo. Então, é o porquê da dedicação dessa casa. É o porquê do trâmite demorar um pouco. Não estava no projeto sequer, projeto de lei, sequer veio acompanhado de regime de urgência. Nem isso tinha no projeto de lei. Então, tudo isso nós precisamos trabalhar ao longo dos dias para chegar a esse ponto. Falar de direito, eu acho que de direito de vocês sobre esse bônus não cabe discussão. Isso é de vocês. Se isso não for para vocês, isso volta para o governo. Que interesse nós, vereadores, iríamos ter de devolver isso para o governo e não valorizar a classe? Não existe cabimento nessa discussão. Me perdoe quem levantou essa falsa em dizer que tinha algum vereador contra o projeto de lei. Isso não é verdade. Presidente, o senhor me permite uma parte só para... Pois não. Para você ter uma ideia, é bom que também a população esteja sabendo que a Câmara terminou o seu serviço na segunda-feira. Hoje é uma sessão extraordinária. A Câmara podia mesmo dizer, falar simplesmente, falou, olha, nós vamos descansar, parar, porque é o direito que o vereador tem, parar. Mas por causa desse projeto, o presidente, com bom senso de todos os vereadores, falou, não, nós não vamos parar. Nós vamos aprovar esse projeto, depois nós vamos parar, porque o recesso começou já essa semana. Então, hoje é fora. Então, só para você ter uma ideia do que falaram aí, foram uns caras que falaram que não tem o que fazer, que ficam comentando, falando besteira, e eles também têm que ouvir a resposta certa do vereador. Obrigado, presidente. Eu que agradeço a contribuição. Então, acho que ficou explanado, né, os discursos que aqui tiveram, falaram das questões jurídicas e dos trâmites, mas é muito oportuno a gente conversar com vocês. Presidente, só uma parte também, presidente, para aproveitar já a sua fala. É importante, até o vereador Camarão falou, os nobres que tiveram a tribuna explicaram claramente, até com autoridade, né? O Caio já foi secretário de Educação, a Maria Cristina foi prefeita, o Vande, advogado totalmente envolvido, e agora pela sua explicação, mas é importante reforçar, sim, que você falou, que o Camarão falou também, as informações desencontradas. Tanto é que os vereadores estão à disposição de todos os professores, sempre que tiver alguma dúvida,
nos procurar. Teve umas professoras amigas que mandaram mensagem, me ligaram perguntando. Então é importante isso, porque se é uma coisa que essa casa aqui vai defender, é a educação, para que nossas crianças e adolescentes sejam bem cuidados. E como que faz isso? Respeitando aí e respeitando os direitos de cada professor. Obrigado, presidente. Eu que agradeço ao nobre vereador. Então, eu acho que essa questão fica sanada, né? Porque já já vocês vão ter a boa notícia, que é da aprovação, tenho certeza, por todos nós, vereadores. O plano de carreira é indispensável. Já passou muito tempo para ser revisto e tudo mais. Então, nós temos sim que pressionar para que isso aconteça logo no início do ano, como disse o nobre vereador Vande. Também temos que ser justo. Estamos trabalhando esse primeiro ano com o orçamento do mandato passado. Esse orçamento que está dentro da educação, despesas e tudo mais, foi do mandato passado. A partir desse ano, como já foi aprovado nesta casa, será trabalhado com o orçamento que nós apreciamos e que nós votamos. Isso também é uma grande diferença. Para finalizar, vocês, educadores, por favor, fiscalizem o dinheiro que é de vocês, o dinheiro que é da educação. Temos um projeto aí, temos um processo em andamento em relação a mau uso do dinheiro da educação. Isso não pode acontecer, porque isso vai faltar o que é direito de vocês lá na frente, que é o salário. Estou aqui, estou em cima do processo, mas atravessou o ano e isso não foi concluído. Isso me preocupa muito, porque isso pode impactar, sim, na vida de cada profissional da educação. Tem as comissões de educação, tem a comissão de educação, comissão do Fundeb. Vocês têm que ser muito atuantes com a cooperação dos colegas. Aí sim terão uma valorização salarial. Porque se o dinheiro for mal gerido, se o dinheiro for mal gasto, isso nunca vai mudar. E vocês vão viver nessa angústia de sempre. De um bônus de final do ano que não sabe se vem ou não vem. E isso não pode acontecer, porque cada um de nós passamos pela vida de um professor. Não existe profissão que não passe pela mão de um professor. Enquanto o professor não for verdadeiramente valorizado no nosso país, não existirá mudança. Que a mudança vem através da educação em todos os sentidos. Para finalizar, falando de mim, da minha vida pessoal, eu jamais seria contra a valorização de um profissional da educação, porque a mãe das minhas filhas foi uma professora, foi uma diretora de escola. E eu tenho duas filhas. E o salário que ela deixou me ajuda a sustentar minhas filhas, me ajuda no dia a dia, ajuda eu a assumir uma posição de pai e mãe. Me dá esse suporte. Então, eu jamais seria contrário e jamais serei contrário a qualquer coisa que seja para o segmento da educação. Tenho muito respeito por todos. E isso faz parte da minha vida. Isso faz parte da minha vida. E vou carregar isso até os meus últimos dias. Isso faz parte da minha família. Isso faz parte da vida das minhas filhas. Então, eu não tenho motivo em ser contra qualquer coisa nesse sentido. Muito obrigado. O projeto continua em discussão. Não havendo quem queira mais. Senhor presidente, mesa constituída, nobres pares, funcionários dessa casa, população aqui presente, população que nos acompanha pelo Facebook, bom dia a todos. Bom, gente, foi muito bem explanado pelos vereadores aqui,
né, mostrou realmente que nenhum vereador era ou é contra esse projeto, todos aqui são favoráveis. A gente conseguiu também demonstrar a celeridade que a Câmara teve em trabalhar em cima desse projeto. Quando falo a Câmara, eu falo todos os vereadores e também os funcionários que se dedicaram, que buscaram a melhor forma e agilidade para que esse projeto fosse aprovado ainda hoje. Né, o projeto oficialmente começou a tramitar nessa casa na segunda-feira passada. E hoje já se faz uma semana e a gente está aqui prestes a aprovar esse projeto. Né, então, realmente mostra a celeridade desse projeto teve. E considerando também as inúmeras falta de documentos que existiam, que os vereadores, as comissões, buscou, documentou, embasou, e como muito bem disseram aqui, para dar mais segurança para os profissionais da educação que vão receber, para os agentes políticos, ou seja, para todos, para que ninguém tenha nenhum tipo de prejuízo futuro. Né, eu também tenho pessoas, amigos, pessoas da família ligadas à educação, sempre fui favorável à valorização dos profissionais da educação. Quando fala que o nosso amigo vereador Vandi, da valorização não tem que ser para daqui a alguns meses, mas tem que ser hoje, tem que ser logo, já no ano seguinte. Concordo, né, gostaria também de fazer uma ponderação que qualquer tipo de projeto que entra no próximo ano, ele pode ser retroativo desde o primeiro dia do ano. Tá? Então, existe essa questão. Concordo completamente com relação à valorização de ter Nobre essa urgência. Dil, permite uma parte? Sim. Obrigado. Eu só queria colocar em relação ao que você colocou da discussão do projeto de revisão do plano de carreira, que esse projeto tem que ser discutido com os educadores. Não é de cima para baixo. É discutido com quem está na base, com quem está lá enfrentando os desafios. Não adianta fazer de cima para baixo. Tem que ouvir os educadores para saber as necessidades e demandas deles. Era essa a minha contribuição. Obrigado. Eu que agradeço pela sua contribuição, novo vereador. Muito bem exposto. Todo tipo de projeto tem que ser elaborado junto com os profissionais que são diretamente impactados sobre isso. Eu gostaria de aproveitar também esse momento, gente, para esclarecer, na verdade, uma dúvida, uma polêmica que chegou até mim, porque foi juntado esse projeto aqui, estudo de impacto financeiro, né, e chegaram a relatar para mim que nesse estudo de impacto financeiro estava sendo pago profissionais que não são da educação. Tá? Gostaria de esclarecer essa questão pelo seguinte. Todo estudo de impacto financeiro, ou seja, todo projeto que chega nessa casa, tem que ter acompanhado um estudo de impacto financeiro. Nesse estudo de impacto, ele é exposto tudo o que a administração municipal pretende fazer no ano. Né? Não somente sobre a classe específica, mas em todas as áreas da administração pública. E aqui veio exposto com relação a enfermeiro, a faxineiro, são coisas que estão expostas aqui. Por quê? É a intenção do Poder Executivo fazer, mas não necessariamente, ou seja, nem pode ser gasto com recurso do Fundeb. Recurso do Fundeb é somente com profissionais da educação, que está lá marcado na lei do Fundeb. Somente esses profissionais que podem ser gastos, podem ser pagos com o recurso do Fundeb. Tá? Então, permite, quero deixar bem claro que ali é somente uma exposição do que a administração, do que o poder executivo pretende fazer durante o ano. Tá? Maurício, permite uma parte? Sim? Não, é só para complementar. Lembrando que no ano de 2019, houve uma alteração na lei que fala dos profissionais da educação, que pode ser incluído psicólogo, assistente social e psicopedagogo, que isso daqui é outra questão que deve ser incluída no ano 2022, e está saindo, já foi para sanção presidencial, semana passada,
a definição de profissionais da educação. Ainda não foi sancionada pelo presidente, mas já foi aprovado pela Câmara e pelo Senado, tá bom? É só para complementar essa questão do rol dos profissionais. Perfeito, vereadora. Muito obrigado pela complementação. Eu estou expondo essa questão aqui, né, porque é um tema polêmico, isso vai ser dividido, vai ter muito questionamento nesse sentido, e eu sei que hoje a maioria dos profissionais da educação do nosso município estão acompanhando essa sessão. E isso para que fique realmente esclarecido. Não está sendo gasto, não está sendo pago, nenhum profissional que não seja permitido pelo Fundeb. Tá? O que está sendo colocado aqui como profissional de enfermagem, que estava nomeado, aqui também fala sobre guarda municipal, né, mas realmente é a intenção que o Poder Executivo gostaria e pretende fazer. Também gostaria de destacar, né, o trabalho executado pelos profissionais da educação nesse período de pandemia. Os professores tiveram que se reinventar nesse momento, deixaram apenas de ser professor, mas foram youtuber, deixaram o seu telefone particular para todos os alunos, acompanharam, lutaram, trabalharam, foram visitar crianças, né, fizeram o trabalho de carregar, distribuir cestas, e a gente somente tem parabenizar esses profissionais da educação pela atuação, por tudo que tem sido feito nesse momento de pandemia, e realmente mostraram a garra, a força, a determinação de todos. Não? Gostaria de dar os parabéns a todos. Eu sei que não há necessidade de eu pedir aprovação, porque eu sei que todos os nossos companheiros aqui desta casa realmente é favorável e lutaram para que isso acontecesse hoje. Meus parabéns a todos e muito obrigado pela atenção. O projeto continua em discussão. Senhor presidente, nobres colegas vereadores, população aqui presente, senhoras e senhores, eu subo só para aqui nessa tribuna aqui, só para, porque o que já foi esclarecido, já foi esclarecido com a pessoa que tem os conhecimentos, que é a vereadora Maria Vicentina, e o Caio, e todos nós aqui estamos por dentro dos fatos que estão acontecendo. A única coisa que eu lamento um pouco de esse projeto ter vindo muito tarde para casa, para nós discutir, porque talvez isso daqui não precisava, já teria aprovado mais antes. Mas eu quero só ressaltar a vocês que acho que eu também estou bem por dentro dos acontecimentos, o que foi que aconteceu, com todos esses problemas que teve, porque eu tenho a minha menina, eu tenho três filhas, e elas são três professoras. Uma é doutora de história, que vive em São Paulo, outro deve estar na Austrália, que é professora física, e uma é professora de inglês, que mora em Itu. Então, eu senti na alma o que vocês passaram. Porque a minha casa se tornou uma escola. Então, o pessoal vieram tudo dentro da minha casa e ficaram trabalhando ali para passar os estudos para as crianças. E eu acredito que foi a mesma coisa que vocês passaram. Então, gente, eu só tenho mesmo, só vim aqui fazer um agradecimento a todos vocês que passaram por esse momento, mas nós vencemos. Às vezes a gente ficou triste porque alguns colegas não conseguiram vencer, mas nós vencemos a situação. Então eu espero que esse ano que vai entrar, né, vamos torcer para que esse ano passe rápido, porque foi terrível, e vamos torcer para que esse ano que venha a gente possa ter mais liberdade,
a gente possa se expressar mais, para deixar, a gente não precisar ficar muito em casa, do jeito que nós ficamos, tudo um assustado, um não podia ver outro, já estava imaginando coisa. Então, eu peço o agradecimento a todos e também aos meus nobres colegas aqui que passamos esse ano aqui, também assustado aqui dentro, né? Então, desejar a todos um Feliz Natal e que o ano novo que vai vir agora seja diferente desse que passou, né? Muito obrigado a todos, até aproveito até cumprimentar os meus colegas de trabalho, que são os vereadores também, já aproveitar e desejar para eles também a mesma coisa que eu estou dizendo para todos. Deus abençoe a todos, vamos tocar essa vida que Deus nos permita. Obrigado a todos. O projeto continua em discussão. Peço licença para tirar a marca. Nobre presidente, mesa constituída, nobres vereadores, vereadora Xuca, vocês que nos acompanham pelas redes sociais, nossos educadores, vocês aqui presentes nessa casa, cumprimento também nosso amigo aqui e nosso funcionário. Meu bom dia a todos. Como não aprovar um projeto que vocês, dentro da legalidade, como foi comentado aqui, trabalhamos com o maior carinho para que isso acontecesse, todos os vereadores aqui. O nosso jurídico também foi muito atuante, como foi colocado aqui, que tudo para que acontecesse. A educação, vocês são o alicerce da nação. Nós não chegamos a lugar nenhum se não for através da educação. Vocês são a base de tudo. Eu voltei na escola, volto frisar de novo, com 30 anos estudar. Onde o meu pai falava bem assim, filho, volte a estudar, um dia você vai precisar. E conhecimento ninguém tira de você, ninguém rouba de você. Fica para sempre. E quando eu recebi meu diploma em técnico em São Manuel, pela ITEC, onde eu comentei com os professores, a melhor coisa que eu fiz na minha vida foi voltar a estudar. Deixo todo o meu carinho, todo o meu abraço a cada um de vocês. Sei que, como foi colocado, muitas vezes o pai fica ausente dos filhos, mas os professores, as professoras, os professores jamais. A maior alegria do pessoal da educação, de um professor, de uma diretora, é quando alguém se forma um doutor. Ou quando alguém também segue sua vida honestamente, ganhando seu dinheiro com dignidade, com respeito. Então, tem todo o meu apoio, tem o meu voto, sim. E um Feliz Natal a todos vocês. Leve um grande abraço do vereador Zé Anésio a todos os seus familiares. E parabéns vocês da educação. Vocês são o alicerce, vocês são tudo de uma nação. Deus abençoe a todos. Obrigado, presidente. Que agradeço. O projeto continua em discussão. Peço licença para tirar a máscara, presidente. Senhor presidente, nove vereadores, vereadoras, população presente, funcionários dessa casa, aqueles que estão nas redes sociais, os professores presentes aqui, também registrar o PEMAS, também nessa manhã conosco. Meu bom dia a todos. A minha fala aqui é: sou a favor do planejamento. Planejamento é muito importante para que isso que está acontecendo hoje não aconteça. Queria hoje estar aqui aprovando, não um pequeno projeto de bônus, mas sim uma valorização aos nossos professores. Algo não sustentável, mas permanente, não momentâneo, como estamos aprovando aqui hoje, mas algo permanente, que vocês possam desfrutar isso, né, e planejar dia após dia. Infelizmente, estamos hoje aqui aprovando um projeto que poderia ser aprovado
antes, mas quero aqui salientar que a emenda 108 é superior à Lei Complementar 173. Então, garante ao professor que esse projeto seja aprovado com excelência. Faltou planejamento aos professores. Faltou um planejamento importante para eles, pois os professores, nessa pandemia, trabalharam muito mais com a falta de material, com a falta da internet. Professores aí da zona rural teve que se reinventar aí, fazendo apostila e levar aos alunos. Os professores nessa pandemia, eles foram, trabalhou num trabalho social, né? Visitar as casas, levar a cesta básica, levar apostila, visitar o aluno porque não foi. Nada mais justo a valorização do funcionário e dos professores. Seria muito importante nós estivéssemos aqui aprovando hoje um projeto de lei para vocês, né, de valorização, não do bônus, mas sim de algo que vocês possam estar incluindo no salário de vocês. Quero aqui salientar também, pois vocês trabalharam muito, fizeram muitas horas extras, né? E como que ficou as horas extras? Mas quero aqui colocar os professores que estaremos sempre aqui trabalhando para a valorização de vocês. Esperamos que em janeiro já venha um projeto de lei para essa casa, para que possa valorizar não só vocês, mas todos os nossos profissionais da educação do nosso município, pois através de vocês o nosso município pode crescer muito mais. Vamos, a partir do ano que vem, ser mais objetivo e deixar as promessas de lado e colocar mais as atitudes e fazer que a valorização chegue a todos os profissionais que trabalham pelo município de Piedade. Obrigado a todos. Um ótimo dia a todos. O projeto continua em discussão. Não havendo mais vereador para discutir, coloco em votação. O projeto está aprovado por unanimidade. Passamos ao próximo projeto de lei número 54 de 2021. Projeto já foi lido e votado em primeiro turno. Consulta os nobres pares se dispensam a leitura do mesmo. Sim. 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 Uma vez aceito, coloco em segunda discussão o projeto de lei. Não havendo quem queira discutir, coloco em segunda votação. Projeto aprovado por unanimidade. Passamos ao projeto de lei número 56 de 2021. O projeto e as emendas já foram lidos e votados em primeiro turno. Consulta os nobres pares se dispensa a leitura do mesmo. Sim. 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 Uma vez aceito, coloco em segunda discussão a emenda número 1. Não havendo quem queira discutir, coloco em segunda votação.
Emenda número 1, aprovada em segundo turno por unanimidade. Coloco em segunda discussão a emenda de número 2. Não havendo quem queira discutir, coloco em segunda votação. Emenda de número 2, também aprovada por unanimidade. Coloco em segunda discussão o projeto. Não havendo quem queira discutir, coloco em segunda votação. Projeto aprovado em segundo turno por unanimidade. O projeto e as emendas serão encaminhadas às comissões de Justiça e Redação para elaboração da redação final. Passamos ao substitutivo do projeto de lei número 30 de 2021. O substitutivo do projeto já foi lido e votado em primeiro turno. Consulta os nobres pares se dispensa a leitura do mesmo. Sim. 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 Coloco em segunda discussão o substitutivo do projeto. Não havendo quem queira discutir, coloco em segunda votação. Substitutivo aprovado por unanimidade. O substitutivo do projeto será encaminhado à Comissão de Justiça e Redação para elaboração da redação final. Passamos ao substitutivo projeto de lei número 31. O substitutivo do projeto também já foi lido e votado em primeiro turno. Consulta os nobres pares se dispensa a leitura do mesmo. Sim. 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 Uma vez aceito, coloco em segunda discussão o substitutivo. Não havendo quem queira discutir, coloco em segunda votação. Substitutivo do projeto aprovado em segundo turno por unanimidade. O substitutivo será encaminhado à Comissão de Justiça e Redação para elaboração da redação final. Passamos o projeto de lei número 32 de 2021. O projeto já foi lido e votado em primeiro turno. Consulta os nobres pares se dispensa a leitura do mesmo. Sim. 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 Uma vez aceito, coloco em segunda discussão. Não havendo quem queira discutir, coloco em segunda votação o projeto. Projeto aprovado em segundo turno por unanimidade. Passamos ao projeto de lei número 33. De 2021. O projeto já foi lido e votado em primeiro turno. Consulta os nobres pares se dispensa a leitura do mesmo. Sim. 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 Uma vez aceito, coloco em segunda discussão o projeto de lei. Não havendo quem queira discutir, coloco em segunda votação.
projeto aprovado em segundo turno por unanimidade. Passamos ao projeto de lei número 60 de 2021. O projeto também já foi lido, consulto os nobres pares se dispensam a leitura do mesmo. Sim. Sim. Uma vez aceito, peço a excelentíssima senhora secretária que faça a leitura do parecer. Desculpa, dos pareceres. Parecer da Comissão de Justiça e Redação, processo 7.811/2021, projeto lei número 60/2021, autoria do Poder Executivo. Autoriza o Poder Executivo a outorgar concessão onerosa de uso do imóvel municipal edificado no Parque Ambiental Colemar de Miranda Boto e da outras providências. Parecer, após análise do projeto, opinamos no sentido da legalidade do presente projeto de lei. Sala das Comissões, 15 de dezembro de 2021. Assinam Maria Vicentina Godim Pereira da Silva, presidente, Caio César da Silva Martori, vice-presidente, Vande Augusto Rodrigues, membro. Parecer da Comissão de Finanças e Orçamento. Parecer, após a devida apreciação, em consonância com as prerrogativas dessa comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. Sala das Comissões, 15 de novembro de 2021. Assino Joacildo Xavier dos Santos, José Anésio Xavier Lemes, vice-presidente, e Alexandre Pereira, membro. Parecer da Comissão de Obras, Serviços Públicos, Transportes e Segurança Pública. Após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei que deve seguir o seu trâmite nesta casa. Somos pela aprovação do projeto. Sala das Comissões, 15 de dezembro de 2021, Jefferson Donizete Cardoso, presidente, José Anésio Xavier Lemes, vice-presidente, e Alex Pinheiro da Silva, membro. Coloco em primeira discussão o projeto de lei. Não havendo quem queira discutir, coloco em primeira votação. Projeto aprovado em primeiro turno por unanimidade. O projeto será incluído na pauta da próxima sessão para segunda deliberação. Passamos ao projeto de lei número 62 de 2021. O projeto já foi lido. Consulta os nobres pares se dispensam a leitura do mesmo. Sim. Sim. Uma vez aceito, peço a excelentíssima senhora secretária que faça a leitura dos pareceres. Parecer da Comissão de Justiça e Redação, processo número 7.813/2021, projeto de lei número 62/2021, autoria do Poder Executivo. Autoriza o Poder Executivo a outorgar concessão onerosa de uso do imóvel municipal edificado na Praça Raimundo Antunes Soares e da outras providências. Parecer, após análise do projeto, opinamos no sentido da legalidade do presente projeto de lei. Sala das Comissões, 15 de dezembro de 2021, assinam Maria Vicentina Godinho Pereira, presidente, Caio César da Silva Martori, vice-presidente, Vande Augusto Rodrigues, membro. Comissão de Finanças e Orçamento. Parecer, após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas dessa comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. Sala das Comissões, 15 de dezembro de 2021, assino Joacildo Xavier dos Santos, presidente, José Anésio Xavier Lemes, vice-presidente, Alexandre Pereira, membro. Parecer da Comissão de Obras, Serviços Públicos, Transportes e Segurança Pública. Parecer, após a devida apreciação
Em consonância com as prerrogativas dessa comissão, não há objeções ao presente projeto de lei que deve seguir o seu trâmite nesta casa. Somas pela aprovação do projeto de lei. Sala das Comissões, 15 de dezembro de 2021. Jefferson Donizete Cardoso, presidente. José Nércio Xavier Lemes, vice-presidente. E Alex Pinheiro da Silva, membro. Coloco em primeira discussão o projeto de lei. Não havendo quem queira discutir, coloco em primeira votação o projeto. Projeto aprovado em primeiro turno por unanimidade. O projeto será incluído na pauta da próxima sessão para a segunda deliberação. Não havendo mais projetos em pauta, convoco os nobres pares para a realização da 10ª sessão extraordinária a iniciar-se após encerramento desta. Para tratar das seguintes ordens do dia. Redação final do projeto de lei número 56 de 2021. Redação final do projeto de lei número 30 de 2021. Redação final do projeto de lei número 31 de 2021. E também do projeto de lei número 60 de 2021. Projeto de lei também 62 de 2021. Declaro encerrada esta sessão. Damos um intervalo de 10 minutos para a próxima sessão.